acredito que entramos no ar. Olha só que coisa gostosa, gente, para mais uma live aqui pelo Facebook do Alma Dalma, espaço de artes e atitudes. Deixa eu só encaminhar aqui, compartilhar a live. Você que está entrando aí também me ajuda, gente, compartilhando a live. Vem comigo aqui, só deixa eu entrar na fanpage. Entrei na fanpage do Alma Dalma, espaço de artes e atitudes. Tá aqui a fanpage. Vamos ver se você enxerga aí, que eu vou te ensinar a compartilhar a live. Você tá aí, ó, na fanpage. Aí você vai descendo até encontrar a de Itacuja. Deixa eu achar o de Itacuja aqui, peraí. Aí quando você vê esse moço bonito aqui, ó, que tá falando com vocês, aí você aperta nessa setinha aqui pro lado, tá? Aí você compartilha do jeitinho que você quiser, tá bom? É isso aí, gente, tá começando agora mais uma live aqui no Alma Dalma. Hoje eu vim sem assunto e eu espero que vocês mandem as perguntinhas pra mim, tá bom? Tô aguardando aí as perguntas. Pode ser pergunta na área financeira, na área da saúde, na área do que for, ok? Pode mandar as perguntas. Aqui no Ao Vivo do Ao Vivo eu já ouvi que tem pergunta. Isso é bom pra mim, que rende o programa. Aí é gostoso. Só deixa eu compartilhar aqui a live para todo mundo ver. Seja bem-vindo quem está entrando aí na live. Seja bem-vindo quem está aí nos acompanhando, que sempre faz a presença. Gente, pode mandar a perguntinha aqui que eu estou pronto. Já tô dentro da live, deixa eu ver os comentários aqui, começou os comentários. Andressa, boa noite. Paula, boa noite. Viviane, boa noite. Isabel, boa noite, Vini. É isso aí, gente. Vamos lá, tô contando com a presença de vocês aqui pra live com perguntas. Já que tem uma pergunta do ao vivo aqui. Gabi, me conta. Sua perguntinha. Não sei se essa seria a palavra, mas como estimular a coragem, né? Estímulo da coragem. Eu fiz um programa agora na Rádio Mundial e na semana passada aqui, falando sobre o medo, né? E é interessante que você já trocou rápido essa ideia, né, da coragem. Pera aí, agora eu quero estimular a minha coragem, né? O meu poder de ação, meu poder de atitude. Legal. Eu gosto muito quando... de identificar o que está segurando. Qual é o pontinho aí que eu estou me prendendo? Qual é a preguiça? Qual é o cansaço? Qual é a dúvida que eu tenho para tomar a minha atitude? Assim que a gente reconhece que essa dúvida ela é real, a gente pode, através dessa realidade, tomar as precauções. Quando nós não estamos nessa realidade, que a gente deixa só a cabeça fluindo, e a cabeça ela flui de uma maneira tão boba, que a nossa atitude, a gente acaba gastando energia fazendo ela só mentalmente. Às vezes na ação a gente não completa. E aí na hora que a gente vai fazer a atitude, a gente já está cansado, já está exausto. Aí que precisa do começo de novo, fazer todo aquele processo que a gente já fez 10, 15 vezes mentalmente, né? Então, uma forma legal de estimular a coragem é começar a coisa. Não ficar pensando muito. Observa a coisa, lógico que a gente calcula, tá? A imaginação ela serve para ir na nossa frente, ver os riscos, ver as possibilidades que a gente tem e prever alguma questão, né? Eu aqui para fazer essa live, gente, eu uso uma estrutura meio que assim, né? É câmera, é computador, é uma luz aqui de baixo, é uma luz ali de cima, é uma luz aqui nas minhas costas, né? E tem que já arrumar o cenário. Existe um tempo para fazer isso e a minha imaginação consegue calcular esse tempo. A partir que eu me determinei, eu vou lá e tomo atitude.
Tem aquele momento que é sonhar, tem aquele momento que é gostoso, que é ficar delirando na situação, mas aí você tá com consciência, você tá dando controle, né, dessa imaginação. Mas não deixa imaginar muito não, que senão não sai do lugar. Não é coragem, é falta de atitude, né? Não é a coragem em si, é que na hora que vai fazer a gente tá meio... Você não tem medo, vai precisar ter coragem, né? É essa atitude, né? É, pensar demais e fazer de menos. Vini, sobre síndrome do pânico. Vamos lá. Síndrome do pânico, gente. Pânico, ele é uma vertentezinha. Nosso sistema nervoso, né? Um neurônio está aqui. Ele se estimula com outro neurôniozinho que está aqui. Quando eles fazem um certo padrãozinho, existe um certo padrão de pensamento. Então, quando ele faz esse movimento aqui, você pensou na barata. Quando ele faz esse movimento aqui, ele pensou no rato. Quando o seu sistema nervoso aqui na tua cabeça faz uma outra coisa, ele vai para uma outra atitude, né? Deixa eu ver se eu tenho até um videozinho aqui mostrando o sistema nervoso enquanto eu falo com vocês, tá? Vamos ver se eu acho aqui, se eu não travo o computador, porque às vezes eu travo o computador, né? E aí ficaria ruim esse negócio, né? Vamos ver se eu acho um videozinho aqui que fala bem sobre... Que mostra legal esse momento aí da nossa cabeça. Eu acho que é esse, vamos ver. É esse mesmo. Olha aqui, ó. Vamos lá. Dá pra ver aqui, ó. Esse daqui é um neurônio, tá? Vocês estão vendo ali o neurônio jogando as correntes elétricas, esses pulsos? Então, esses pulsos, dependendo da para onde ele vai, do círculo que ele faz dentro da sua cabecinha, é um tipo de pensamento. Quando a gente dá muita importância a algum pensamento, por exemplo, tem coisas na sua vida que te marcaram muito, por quê? Porque você deu importância, né? Quando a tua mãe falou aquele treco, puxa, registrou lá, porque você deu valor. Você colocou ali, naquele espaço, uma atenção. Então, a sua cabecinha registrou. Isso daqui é real, isso daqui é importante, isso daqui nunca mais eu vou esquecer. Por isso que você é traumatizado com a sua mãe até hoje. Porque você deu importância pra ela. Porque se logo no começo você tivesse falado assim, ah, ela também é doida, feito eu. Ah, e ela também não tá preparada pra ter filho. Você tá preparada pra ter filho hoje? Você mesmo, gente, que tá com 3, você tá preparada? Ah, às vezes tem vontade, mas preparada a gente nunca tá. Então quando a gente olha pra mãe e fala assim, ah, tudo bem, ela também é meio assim, atrapalhada igual eu, a gente não daria tanta importância, não ficaria registrado. E esses cuidado que você deu na vida, esse monte de cuidado que você foi colocando na vida, você foi dando muita importância. Então seu sistema nervoso já reconhece aquele pensamentinho. Quando ele começa... Um pensamentinho aqui, outro pensamentinho aqui. A televisão que você ligou lá no Datena, fudeu. Aí é outra coisa lá que alagou São Paulo. Mas São Paulo é muito grande, gente. Alagou aqui ou lá? Né? Será que é o seu bairro que alagou? Né? Mas não, você deu tanta importância para aquilo que aquilo não sai mais da tua cabeça. Aquilo fica numa paranoia na tua cabeça. Tão grande, mas tão grande, mas tão grande. Por quê? Porque você deu valor. Como que a gente resolve a síndrome do pânico? É não dando vazão a esse pensamento, não dando importância para esse pensamento, colocando o valor, a importância naquilo que é mais real, mais gostoso, mais firme para você. Vamos lá, um exercício ótimo para todos os problemas aí, pânico, transtorno dismórfico, ansiedade... É parar, sentir a coluna, se levar para esse estado aqui de dentro, organizar o seu corpinho e dar a importância e o valor pro aqui e agora. Deixa eu ver se tem mais perguntinhas aqui. Nossa, vocês estão arrasando, gente, perguntas. Ótimo. Isabel, Vini, gostaria de que você... Ansiedade, como diminuir? Nessa mesma técnica, faz raiz no chão. Se coloca no aqui e agora, nesse estado de presente. Raiz no chão, olha quem eu sou, como eu sou. Não deixo que esses meus pensamentos, sem o meu controle, sem a minha condução, sem eu estar nesse espaço de, opa, eu estou aqui. Eu estou aqui agora, qual é a minha realidade?
legal, bacana, né? A ansiedade nada mais é do que a gente ir lá pro futuro, né? Ficar prevendo as coisas que podem dar errado, né? Então, sentiu que você está começando a sair do controle da cabeça, né? Desse grau de ansiedade, desse grau de... Ai, eu estou aflita, eu estou exagerado. Peraí, eu estou num descontrole. Se eu estou num descontrole, eu pego esse treco com a mão aqui, venho para o meu espaço, eu estou no meu aqui agora, eu estou na minha presença divina, estou na minha presença aqui do meu controle emocional, do meu controle da minha cabeça, estou olhando a realidade. Aonde eu estou agora e qual é a próxima ação, qual é a próxima atitude. Elizabeth, seja bem-vinda! Silvana, seja bem-vinda! Mari, seja bem-vinda! Andressa, mandem mais perguntinhas pra gente. Gente, a gente tá com poucas perguntas. Manda perguntinha aqui pelo Facebook do Alma Dalma, direto pela live aqui. As perguntas, gente, eu só falo o primeiro nome, tá? Eu não falo nome e sobrenome, então é quase um anonimato, tá? A não ser que alguém te conheça, né? E o pessoal do Alma Dalma, todo mundo se conhece, né? Mas como foi para essa linha da ansiedade, essa linha do medo, né? Voltando, né, naquele assunto do pânico, né? Eu acho que é interessante eu dar o exercício para a gente se colocar. Gente, todas essas ansiedades, todos esses processos mentais, eles são curto-circuitos pré-programados. Nesse pré-programado da sua cabecinha, você pré-programou muita coisa. Você visualizou muita coisa. Se é uma situação aqui fora realmente está ruim, puxa, esse negócio está feio, esse negócio está estranho, esse negócio está ruim, esse negócio eu preciso arrumar, essa questão na minha vida eu preciso organizar. E quando a gente está no aqui e agora, na realidade, a gente vê, ok, alguma coisa para se fazer, vai dar trabalho, um certo grau de trabalho, a gente sabe. A gente vai precisar colocar sim uma postura para resolver a coisa. Mas a nossa cabeça, ela começa a fazer como uma teia de outras questões, de outros medos, de outras vivências, e vai inserindo no lugar. Como se a gente tivesse janelas abertas em nós, que vai pegando informações de outros lugares, como se fosse... que não estão aqui no presente, que está lá fora, que está num espaço do ontem, está num espaço do amanhã, está num espaço da tua mãe, está num espaço da família, está no espaço dos problemas dos outros. É igual ficar importando... do outro as relações, né? Você está se relacionando com alguém, você está namorando, você está paquerando com alguém, e aí esse ser também tem as suas dificuldades, também tem os seus problemas, também tem as suas coisas, não tem? Lógico que tem. Óbvio que essa pessoa tem as suas coisas. E aí nas suas coisas, você não olha aquilo com clareza, você já começa a colocar, ah, ele está me tratando assim, por quê? Porque ele já não me ama mais, porque ele já está com outra, porque ele já está endoidecido. Você já começa a abrir janelas para possibilidades, e essas possibilidades, o que vem entrando por essa janela, são sempre monstros terríveis, né? Pela sua janela nunca entra, você vê ali o espírito no pé da cama, sempre é o demônio, nunca é um anjo. É, na tua cabeça já está pré-programado que no pé da tua cama tem um demônio. Que embaixo da tua cama tem o bicho papão. Que na frestinha do armário tem ali o danado do monstro do armário. Você foi programado para deixar a janela aberta para as coisas ruins entrarem. Puxa, e quando a gente está na realidade, quando a gente está aqui firme na gente, quando a gente está seguro na gente, essas janelas são fechadas. Porque a gente olha a realidade e a realidade é esse instante. Tá brigando com o Benê, que legal, deixa eu olhar para as necessidades dele. Deixa eu olhar para como ele está sentindo de verdade. Deixa eu tentar conversar e extrair aquilo de informação que eu tenho.
O resto eu vou tentar ver o que é real. E não entrar numa loucura na minha cabeça, sozinha, que vai deixando a gente muito, muito mal. Vem a ansiedade, vem o pânico, vem, muitas vezes, outros transtornos, ok? Quando a gente começa a viver muito fora dessa realidade, né? Que a gente não está no aqui agora, a gente está muito lá fora, a gente começa até a acreditar que essas coisas existem. A gente começa até a sair desse espaço de realidade e se encontrar com os nossos demônios. É muito interessante você se encontrar com o aqui e agora, com a realidade. Quem aí já teve alguma experiência desses atos de autoconhecimento um pouquinho mais profundos, percebe que o negócio é muito aqui dentro. Que o nosso corpo conversa muito com a gente. Que a nossa cabeça, quando bem ordenada e coordenada, nós somos geniais. Nós somos esse ser divino. Só que a gente deixa livre. A gente perde o nosso controle, a gente perde o nosso estímulo, nosso bom, nosso bem. E aí as variações de humor, elas são naturais, elas acontecem. Por quê? Porque você está sendo ameaçado, alguém está entrando nessa janela que você deixou aberta. Alguém lá do futuro, lá do passado, lá da sua escola está entrando ali pela janela te ameaçando. E aí você não consegue tirar durante o dia inteiro aquilo. Acontece uma coisa lá de manhã, o dia inteiro você fica abalado com aquele negócio. É interessante a gente ter esse controle e estudar o que está acontecendo com a gente. Se existe uma dor, quem aí está com dor e passando por momentos de dor, passando por momentos aí sérios de dor, é muito interessante que a nossa cabeça ela consegue, de certa forma, anular a parte do incômodo da dor e se ocupar a ver o bom, de se ocupar a ver as coisas gostosas, a se ocupar em se colocar num ponto interessante, fluido, gostoso para ir para a vida. E esse ponto gostoso de se encaminhar à vida, ele é muito interessante. E assim que a gente concebe, assim que a gente compreende o motivo das coisas que estão acontecendo com a gente, e a gente está na realidade, puxa, é tão lindo. Vamos lá, se a gente está na realidade e a gente tem algum processo, vamos falar um processo aí de com dor de cabeça. Ah, você que está com muita dor de cabeça aí. O que é dor de cabeça? A dor de cabeça nada mais é do que um conflito de pensamentos. Dois pensamentos que eles se conflitam e fazem seu sistema joga muito sangue ali, porque você está com dois pensamentos que estão um empurrando para um lado, um empurrando para o outro, e aí começa a dor, né? Ou uma pressão alta em algum lugarzinho da sua cabeça. Ah, legal. Quando a gente fala assim, é que você está com um conflito de pensamentos, você está com um conflito de ideias. Quando a pessoa está na realidade, quando ela está na dela, ela vai... Pera aí, deixa eu ver essas ideias aí. Como que é? Ah, e aí ela vai notar, nossa, como eu sou uma idiota, é mesmo, ó. Tô querendo isso, tô querendo aquilo, as duas coisas juntas, não dá. Vou ter que escolher um partido, né? Vou ter que escolher um partido, vou ter que escolher um jeito de fazer. Ou existe um caminho do meio aí pra fazer. Olha só, ela se organiza. Quando a pessoa não tá na realidade, o que que acontece? Ela começa a aumentar, ai que eu sou uma idiota, porque eu não consigo fazer diferente, ai porque os meus pensamentos eles são conflituosos, imagina, a minha cabeça vai explodir, por quê? Porque ela já começa a colocar outros pensamentos conflituosos dentro daqueles dois lá que ela tinha. E aí essa bola de neve vai aumentando. Por quê? Falta da realidade, do aqui e agora, do estado presente. É um treinamento intenso estar nesse estado presente, tá? Vamos ver as perguntinhas aqui. Paula, Vini, fala sobre as pessoas que não sabem conviver ou lidar com outras pessoas. Que legal. Tem vários tipos de pessoas que não conseguem conviver, né? Tem gente que não consegue conviver por
N motivos, né? Os mais comuns... aí é, a pessoa não sabe lidar com a frustração, não sabe lidar com as diferenças, não sabe lidar com a raiva, não consegue observar a atitude do outro e ter uma atitude gostosa e legal com a situação, né? Ela fica indignada com a situação. Ela fica nervosa com a situação. Ou por mimo, ou por falta de experiência lidar com as pessoas, que é comum, tá, gente? Não vamos julgar de uma forma errada, não, tá? A pessoa não teve convivência com aquilo, então não adianta. Ela precisa se treinar a ver o outro como ela o outro também estando certo. Tá. Mas a gente nunca acha que é a gente que não consegue lidar com as pessoas, né? A gente sempre acha que é os outros, né? A gente sempre coloca a culpa nos outros, né? Quando tiver alguém do seu lado que tem atitudes diferentes da sua, é interessante que você observe. Peraí, eu só consigo enxergar o outro através do meu filtro, daquilo que eu identifico e daquilo que eu tenho em mim. Então eu vou pegar aqui os meus impulsos, as coisinhas que estão acontecendo aqui dentro de mim, e eu vou analisar. Eu vou analisar esse negócio que sobe em mim e eu vou tentar, de alguma forma, opa! Qual é a reação que o meu corpo está me pedindo? Sem precisar ficar agressivo, sem precisar, né? Mandar tomar no cu. Deixa eu ver aqui. Para onde que eu vou? Qual é o caminho? Como que eu vou me proteger? Como que eu vou me defender dessa situação aqui? Como que essa situação aqui tá? E aí eu seguro essas rédeas e me posiciono de uma forma a compreender que o outro está certo também na atitude dele. É difícil para você aceitar isso? Teu filho está certíssimo nas atitudes dele. Tá certo, a vida é dele. Teus pais estão certinhos na atitude deles. É verdade, a vida é deles. Teus amigos de trabalho estão certos nas atitudes. Eles estão corretos. O pessoal da família, o Penhê, está todo mundo correto nas atitudes. E quando a gente permite que isso aconteça na nossa vida, a gente faz um... Legal, eu posso orientar. Legal, o que eu posso fazer é até aqui. Bacana! Aonde eu consigo chegar e me posicionar de uma forma saudável? Aonde que também não é saudável me posicionar? Porque muitas vezes a nossa atitude, a gente quer salvar o mundo, né? A gente quer salvar o mundo com a nossa indignada que o outro fez assim. Ai, que eu sofri o dia inteiro, a noite inteira, fiquei pensando no que o meu chefe me falou. É por aí, Paulinha. Pega essa pessoa aí, pega, firma ela. Deixa eu acender um pouquinho mais de luz aqui, que eu tô me sentindo no escuro. Deixa eu ver, agora brilhou demais, né? Brilhou demais. Tá. Ajeitei a câmera. Nossa, um tempão pra ajeitar a temperatura dessa cor aqui. Esqueci de ligar a outra luz ali. Eu tava me sentindo com um monte de sombra aqui na cara e tal, né? Quando eu já não tenho os olhos grandes, quando eu faço assim, aí, nossa, só sombra, né? Pega essa pessoa aí que você não tá conseguindo. Ah! Ela tá certa nas atitudes dela. Ela tá fazendo o melhor que ela pode fazer. Isso é das pessoas. Nesse espaço, como que você toma atitude com consciência, com verdade, digna de você, de corpo inteiro, consciente da sua atitude. Como que é isso? Dá liberdade? Solta o corpo, ou você fica indignada
ainda continua indignada, não aceitando que o outro tenha o jeito do outro, que as pessoas fedem, a indignada que a pessoa fede. As pessoas fedem, gente, cada um tem o seu problema, e daí? Tenta você salvar o mundo, não. Que não dá. O máximo que você pode fazer é salvar a tua vida. E trazer alguém pro Alma Dalma. Então compartilha a live. Ah, propaganda é sempre bom, né, gente? É preciso. É bom. Gente, se vocês quiserem assistir, dois recadinhos aqui pra nós. Se vocês quiserem assistir a live da live, a partir da quarta-feira que vem eu vou fazer a live de um pouquinho mais extensa, tá? 45 minutos, quase uma hora, tá? Tô gostando dessa forma de fazer a coisa acontecer, tô gostando desse processo e a minha aula que vem em seguida. O grupo Fegou chegou ao fim. Ai, um grupo gostoso, uma coisa bonita que chegou, né? Concluiu. Então, a partir da semana que vem, as lives vão ser de 45 minutos, 50 minutos. Vamos ver, vou sentindo a vibe de vocês. Abaixar um pouquinho só o meu som aqui, que eu tô gritando na orelha de vocês, né? Demais, né? É isso aí. E os dois recadinhos, gente. Vem fazer comigo as minhas aulas. Oficina de dança, gente, é o balé clássico. Balé classicão mesmo. Pra você, a pessoa adulta de todas as idades, tá? Onde você vai aprender a trazer essa força para um lugar melhor, colocar a sua energia de uma forma interessante, tanto a energia física, quanto a energia aí emocional, a energia aí do seu sistema sutil. Num lugar legal e realizar aquele sonho de ser bailarina. E novo curso aqui na casa, novo velho curso aqui na casa, o Dance Dance, que é o mesmo trabalho através do jazz, ok? Quem ainda não viu, entra lá no nosso site, no www.almadalma.com.br, dá uma olhadinha lá nos cursos. Tem lá agora os cursos gratuitos, tá, gente? É só pedir que a gente manda a apostila ou por WhatsApp ou por e-mail, tá? Você que escolhe, tá bom? Deixa eu ver se tem mais alguma perguntinha aqui. Acho que não tem nenhuma perguntinha aqui. Ah, os horários. Eu também não sei os horários. Boa, boa, boa. Os horários são do balé clássico, do oficina de dança. É quintas-feiras, às 17 às 18. E o Dance Dance é das quintas-feiras, das 18 às 19. Vem pra cá, gente, que vale muito. Eu gosto muito dessas atividades. Eu sou bailarino de formação. Gostoso. Gente,